Olá, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Então, gente, antes de você ver esse vídeo, peço que se inscreva no meu canal, deixe seu joinha, toque no sino para toda vez que eu gravar vocês verem e deixe seus comentários. Gente, peço a vocês que assistam meu vídeo até o fim, porque senão o YouTube não vai achar que vocês gostaram dos meus vídeos. Então, gente, hoje eu vou falar sobre a minha plantação de fava, que eu já postei ela aí várias vezes, porque eu disse que eu ia acompanhar essas favas crescendo e estou acompanhando. Então, veja o tamanho que ela já está, olha. Que ela já subiu na cerca. Olha, se encontrou com o pé de abóbora. Aqui é um pé de abóbora, viu, gente? Olha, já tem abobrinha botando. Tá cheinha de abobrinha já, olha. Não sei se ela vai vingar nessas abobrinhas. Ela bota às vezes e não vinga. Eu vou mostrar como ficou assim na beira da cerca, né? A fava. Olha como ela sobe, olha. Tá vendo, gente? Ela sobe na cerca. Então, fava, você planta ela na beira de cerca, porque ela toma de conta de tudo. Você sabia que a fava, ela bota o ano todo? É, sim. Ela bota o ano todo, gente. Olha lá a outra, ó. Você bota uma varinha assim e ela vai subindo. Olha aqui, ó. Coloquei essa varinha, tá vendo? Aqui, ó. Ela vai subir aqui. Essa daqui já subiu, ó. Tá vendo? Aqui, ela vai descer pra essa outra vara, ó. Sozinha, viu, gente? Não é ninguém coloca, não, ó, que a gente não pode pegar nela, tá vendo? Ela vem só. Por que isso? Por que que acontece isso, gente? Você sabe por que que acontece isso? É da natureza, que aí é a natureza que faz o trabalho dela. Nós só planta, o restante fica com a natureza e com Deus, entendeu, gente? Não é a gente que faz, não. Olha que linda, né? Pense. Olha, você sabia que um pé só, esse pezinho aqui que vocês estão vendo de fava. Você sabia que só um pé você tira e faz um almoço para você e mais ou menos 6 pessoas? De um pé só? Quando tiver colocando, eu vou mostrar para vocês, viu? Eu fazendo e vocês dizer, poxa, bem que ela falou. Então eu fiz aqui esse cristaleiro, aqui chama aqui estraleiro, né? E chamam bem um cercadinho. Aqui é cristaleiro que se fala. Para quê? Para a fava subir, olha lá, ó. Tá vendo? Aí então vem aqui, ó. Ela vai subindo aqui em cima. Olha, tá vendo como elas vão? Aí elas vão subindo, olha. Na varinha. Pra isso que a gente faz esse cercadinho, olha. Vai aqui na varinha, olha. Ela já tá indo pro arame. Essa daqui, tá vendo ela sozinha? Ela tá procurando o arame pra ela ir, olha. Ela vai pra esse arame aqui, olha. Que é o muro do vizinho, né? Do outro lado é o vizinho. Ah, esse lado é o meu. Então, aí aqui ela está subindo. Aí, olha. Então, gente, é muito bom você plantar fava, se você tiver locais de plantar ela, né? Porque nem todo local planta fava. Aí, se você tiver um local para plantar ela, melhor plante. Plante, porque é uma coisa que você vai ter o ano todo é fava, gente. Olha. Acho muito lindo. Gente, esse negócio tá assim na tela, subindo e descendo. É daqui do aparelho. Eu não sei o que aconteceu com esse aparelho, não. Comprei esse aparelho novo agora. E esse aparelho, quando eu tô gravando, ó, ele fica assim, ó. Tá vendo? Como que eu tô jogando algum aplicativo nele. Não é, ó. É dele mesmo, ó. Eu quero descobrir como que se muda esse negócio aqui. Não sei. Ele é novo. Esse aqui é o Motorola da agora, né? O 30. E ele é assim, todo cheio de 9 horas. É muito ruim esse celular pra se mexer. É isso aí, gente. Olha lá, ó. Tá vendo? Aí, ó. Linda, né? Fica linda, olha que planta linda. Pense quando aqui tiver já colocando fava. E, gente, vai ser fava, viu? Pense só um pé desse, ó, e bota fava para 6 pessoas comer de uma vez só. É isso aí, gente. O vídeo de hoje foi falando sobre minhas favas. Que eu falei que eu ia acompanhar minhas favas, ia gravar sempre ela. Aí, então, o vídeo de hoje foi esse. Peço que você se inscreva no meu canal para me ajudar. Deixe seu joinha, não deixe de deixar seu joinha. Toque no sino, viu, gente? Para o YouTube mandar sempre quando eu gravar. Deixe seus comentários que eu respondo a todos vocês, gente. E agradeço a todos vocês, viu, gente? Que sempre estão aqui nos meus vídeos. Muito obrigada, gente. Para quem gosta, assim, do meu dia a dia, tá bom, né? Porque tem gente que gosta de vídeos assim. Tem outros já que não gosta, né? Tudo bem, eu respeito quem não gosta, viu, gente? Muito obrigada a todos vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.